Bom, então é o seguinte. Agora, a questão é principalmente saber qual é o tempo que a quantidade de água está suficiente aqui dentro. Se você for ver, ele já assumiu a cor do amarelo-dourado e a quantidade de borra que tem aqui já mudou a estrutura dela, está bem mais seca. Então a gordura aqui já tem pouca água relativa ao que tinha no início, ó. Tá vendo? Uhum. Como ela tem uma estrutura assim mais craquelenta, já, ó, como é que escorre principalmente líquido aqui de baixo. Uhum. E aqui, ó, como é que ela é mais seca, não é que é um negócio espumoso. Só que agora, o nosso principal papel aqui é usar o nosso ouvido. Menos o nosso visual e cada vez mais o nosso ouvido. Talvez na gravação dê para escutar um barulhinho. Que é assim, chega essa parte daqui que é a parte que pega o som. Chega perto da panela. Chega perto da panela que o som sai de cima. Isso. Deixa mais perto um pouco. Dá pra escutar um clec-lec, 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 clec-lec. Pronto, pode chegar pra trás. Mais pra cima, pra aparecer a luz. Não, deixa pra você. Isso. Então, agora a gente vai ficar mais perto do Gui, porque esse momento já é um momento mais delicado. A gente quer, nesse momento, que o som suma. Existem algumas maneiras de ver que o Gui tá ficando pronto. Mas a forma mais inteligente que eu conheço, e talvez a mais segura, é, se você está num lugar silencioso, fazer isso a partir do seu ouvido. Só que antes a gente vai conversar agora um pouco sobre a perspectiva ayurvédica do Gui. Ó, saiu um bolhão de água ali, viu? Foi ali do lado. É, o Gui, ele tem uma capacidade muito grande de estimular o teu... Tá vendo a quantidade de água saindo? Blum, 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 blum. Isso é só água agora que está saindo. De estimular o teu sistema digestivo, aumentar a tua capacidade metabólica, ou seja, elevar o teu Agni sem agravar o teu Pitta. Então o Gui é uma das poucas coisas no universo que aumenta a tua capacidade metabólica sem acidificar o teu sistema em geral. Isso é muito importante porque quando a gente vai tratar Pitta é uma grande dificuldade você manter o sistema metabólico no nível apropriado, porque normalmente ou a gente usa erva que apaga muito o Pitta, que apaga muito o metabolismo gástrico da pessoa, mas acaba diminuindo o metabolismo em geral também. Ou seja, para assim ficar mais simples, o Gui ele tem uma capacidade de, dentro de uma quantidade determinada durante o dia, tratar todos os tipos de desequilíbrio. Então, ao contrário do azeite do óleo de gergelim, que tem uma capacidade muito grande de digerir toxina, mas que agrava muito o Pitta, o óleo do Gui tem uma capacidade de digerir as toxinas, porque aumenta o teu metabolismo, sem acidificar o teu sistema. Isso vai evitar úlcera, vai evitar algumas coisas que normalmente são agravamentos de Pitta. Tá vendo aí? Faz blu blu, blu blu. Isso significa que ainda tem muita água aí. Agora olha só aqui, ó. Como ele tá começando a já correr mais pro lado. As bolinhas. Ele chega na superfície, mas ele corre rápido pro lado. Tá? Então, daqui a pouco, quando essa quantidade de água toda sair daí, ele vai começar a afundar também. Então, para terminar essa sessão aqui de agora, o que é fundamental saber é, mesmo as pessoas com um grau de agravamento de cafa maior, como diabetes e tal, no geral podem usar um pouco de Gui no seu dia a dia, porque eles têm um papel de carrear os princípios ativos que a gente quer. A gente diminui um pouco a quantidade em alguns casos específicos, como, por exemplo, caso de uma diabetes muito grave, mas a gente tem uma relativa liberdade de usar isso de uma maneira generalizada na população. Sempre atentando para a quantidade de uso diário, porque o Gui ele é muito bom em abaixar o colesterol ruim e elevar o colesterol bom, que é o LDL e o HDL. Então, não é só uma questão assim de que colesterol é uma coisa ruim na vida. Nosso corpo precisa de colesterol para funcionar de uma maneira apropriada. O excesso de colesterol, e principalmente o colesterol que é de baixa densidade, tem uma capacidade muito grande de entupir nossas artérias. Então, aqui o que a gente está fazendo é pegar as coisas que entopem as nossas artérias e deixar de fora. Porque essas coisas aqui fazem muito mal para a gente.
Mas esse processo que a gente está transformando, um negócio que era amarelo ovo num amarelo dourado pipoca, aquela parte interna do milho, é um processo que já metabolizou muita coisa fora da gente. E deixa a capacidade do nosso corpo em digerir esse sistema muito maior, porque ele aumenta a secreção de ácido gástrico. Ó, de novo, como aqui, ó, tá pingando agora basicamente líquido, e a coisa que tá soltando aqui é bem craquelenta, é seca. Mas o sonzinho continua. Mas diminuiu. Tá diminuindo, agora ele tá ficando mais intermitente. Antes ele tava... Agora ele tá... No momento em que a gente ficar atento aqui e parar de ter som, a gente rapidamente desliga, porque essa é a única hora que o Gui pode dar errado. Então vamos esperar aqui um pouquinho. Pode desligar, Chiquinho.